Estamos aqui novamente. Só eu e você, não é mesmo, comediante? Com seus blasters e seu olho cintilante. Acho melhor se preparar, porque em breve algo irá começar. Só mais um passo pra te mostrar toda a determinação que ainda restou é melhor você apenas aceitar que com os outros eu irei te matar. Você é um tolo por não ver como eu sou. Vem até mim, eu ficarei bem aqui onde estou. Vamos lá, deixa a sala esfriar então. Vamos lá, assassino palavrão. Vai em frente, me mata, você acha que é capaz. Você pensa que é forte, mas eu sou mais. Sei que está muito cansado para lutar e não importa o que aconteceu, irei voltar. Pode ficar se esquivando pra sempre. O resultado não será tão diferente. E eu vou resetar e seguir te enfrentando enquanto você permanece apanhando. Porque eu sou feita de mal. La